que vamos para mais uma aula de matemática. E a magia hoje está na cozinha, professor Maurício? Na cozinha, porque é na cozinha que a matemática acontece muitas vezes sem nos darmos contas. Por exemplo, essa geladeira aqui, ó, com a porta aberta, no final do mês, ela não tem uma... aumento no consumo de energia. É verdade. Então não pode ficar a geladeira aberta. É, se a torneira lá na ponta de lá, ficar pingando água, o que, que vai acontecer no final do mês? Vai ter um aumento na conta de água. Também. Então tudo isso são detalhes que precisam ser trabalhados. E nós vamos ver nas aulas aí que vem à frente. Também, aí, né? Também. Aqui, a professora Lúcia também, ela gosta muito de cozinhar. E cozinhar, tem a ver com matemática também? Tudo a ver, né? Tem. O tempo todo a gente está fazendo receitas, quando a gente dobra uma receita, tudo isso é matemática, né? Tá tudo organizado, tudo limpinho, a gente já almoçou, já limpou a cozinha, tá tranquilo. Não, a gente já almoçou, mas quem limpou a cozinha fui eu, tá? Ah, sim! Que fique bem claro. Muito bem, e na aula de hoje a gente vai continuar a teoria dos conjuntos. Na aula anterior a gente viu os números naturais e os números inteiros. Faltam quais? Racionais e irracionais. E juntando os quatro, nós temos os números reais. Olha que legal, perfeito, né? Perfeito. Então vem com a gente, porque a aula de número 6 vocês vão entender o que estamos fazendo nessa cozinha. Então vamos lá. Conjuntos numéricos na sua segunda parte. Na segunda parte dos conjuntos numéricos, nós vamos falar dos racionais, dos irracionais e vamos juntar todos. Lembrando que o juntar todos já é a aula 5 e a aula 6, tá? Aí esses quatro conjuntos, todos são os números reais. Beleza, e nas habilidades a gente vai continuar com a mesma habilidade da aula anterior, porque a gente vai entender os conjuntos de números naturais e inteiros que foram da aula anterior, e na aula de hoje a gente complementa com os racionais e os seus seguintes, né? De forma contextualizada. Por quê, né? Porque a gente sempre busca trazer isso dentro de um contexto para ficar mais fácil para vocês, né? Quanto mais a aula tiver dentro de uma forma mais concreta, menos abstrata, fica muito mais tranquilo o aprendizado, com certeza, né? Verdade. Vamos fazer aquela visita na escola? Hoje tem uma escola para a gente fazer o oferecimento da nossa aula. Então, a cada aula, a gente oferece para uma das escolas da mediação tecnológica. Vamos lá no slide, então. A escola de hoje, olha que linda, né? Vamos lá? Vamos dar uma passeadinha lá dentro da escola? Olha que legal. Ó, dois pavilhões, um jardim. Muito bonita, né? E onde será que é essa escola? Que escola é essa que a gente está falando, né? Eu acho que é em Rondônia. É em Rondônia? Certeza. Os alunos que estudam nessa escola já sabem, mas é importante agora a gente apresentar para os seus colegas, os demais alunos, né? Vamos lá, então? Vamos descobrir de onde é essa escola? Essa escola é a escola... Fernando de Souza Gomes. Olha que top! Distrito de Rio Pardo, em Porto Velho. Olha que legal, né? Pertinho daqui. Então, um abraço aos professores presenciais e um beijo no coração de todos os alunos da escola Fernando de Souza Gomes. Tamo junto! Simbora, né? Vamos lá, então, saindo da cartola, a parte 2 dos conjuntos numéricos. E a gente vai começar com os... racionais, que não é aquela banda de rock, né? Não. É parecido, mas não é. E aí? Então agora a gente sabe, né? Então a gente sabe que, voltando aqui na cozinha, estamos aqui nessa cozinha por algum motivo, né? A gente tem um motivo para estar aqui, mas será que se você fizer certo, se você fizer errado a receita, vai ter problema? Será? Vamos ver? A gente tem um vídeo de um amigo nosso aí que na hora da receita se atrapalhou um pouco. Vamos assistir. Olá! A fração é um modo de expressar uma quantidade a partir de uma razão de dois números inteiros. Não entendeu? Então dá uma olhadinha nesse exemplo. Alô? E aí, o que que tu tá fazendo aí? Ah, eu tô em casa vendo filme. É onde? Não, faz assim, vem aqui em casa. É, eu tô pesquisando umas receitas de bolo de chocolate aqui. Eu quero experimentar fazer um. Aí tu vem ser minha cobaia. Pode ser? Ah, daqui uma hora mais ou menos, até eu fazer tudo, né? Tá, vou te esperar então. Tchau.
Isso aqui, ó. Bolo de chocolate fofinho. Vamos ver o bolo de chocolate fofinho. Então tá, né? Vê se fica fofinho mesmo. Ah, parece bem fácil, olha só. Só misturar tudo e botar pra assar. Então tá. Vamos ver aqui. 3 ovos. Ave, só tem 2, credo. Vai 2,5. Só tem 2 ovos. Então, tome 2 ovos. A crise atingiu até as galinhas, são só 2. Pronto. 2 xícaras de açúcar. Uma falta de xícara, vai caneca. Opa! Toma. Caneca de açúcar. Bom, foi. Açúcar tá. Farinha de trigo. 2, 1/2. Como assim, gente? Xícara de farinha de trigo. 2, 1/2. Deve ser 2 e 1. 3 e 2, 5. Ah, miserável. Acertei, viu? 5 xícaras de farinha de... Opa! Trigo. Por que não bota 5 logo, então? Eu não tenho essas receitas só pra dificultar a vida da gente. 2, 1/2, não é que você viu? Foi 2. 3. A gente vai dar muito. Dá mais um pouquinho. Ah, bom que já fica pra semana toda daí. 5. Toma. Aqui. Tá. De novo, 1/2 chocolate em pó. Sei que essa barra fica atrapalhando, que não põe 4, então, né? 1/2. 1, 2, 4. 4 de chocolate. Vai faltar, eu acho. Não, vai dar assim. Qualquer coisa fica um pouquinho mais fraco. Bom, põe tudo logo. 1 xícara de óleo. Tá aqui. Que delícia. 1 de óleo. E 1/2 de leite. 1/2 de leite. 4 de novo também. Gente, pra quê? Que coisa essas receitas, eu não entendo não. 1/2. Vou pesquisar depois, melhor assim. Ai, me perdi, foi 3? Ai, vai 4, toma. Agora, uma colher de sopa de fermento. Aqui. Pelo menos essa tá certa. Uma só. Ah, vou medir na tampinha, tá? Deve dar mais ou menos a mesma coisa. Pronto. Aí. E agora, cadê aqui? Misture tudo e leve para assar em forno médio. Então tá. Vamos começar a mexer. De bolo. Ei, vai durar a semana toda. Ele errou o tempo todo, tadinho. É porque nem todo mundo entende de frações. Se você é desses, se liga na explicação. Até mais. Olha aí, quanto desperdício de material, né? Se a pessoa não entende de frações, sofre até para fazer uma receita, professor Mamal. Mas fração, número racional...
1/2. E aí ficou naquela luta. O que essa barra tá fazendo aqui? 1/2 quer dizer, é um pouquinho mais duas porções, não sei. Foi assim que ele entendeu, né? Mas claro que aluno da mediação não vai sofrer com isso, né? Porque a gente vai entender direitinho, até porque vocês já vêm aí de um fundamental, né? Mas a gente vai aqui mostrar para vocês algumas situações que envolvem infrações para ninguém ficar de cabelo em pé, tá certo? Vamos lá então, olha no slide, a gente vai mostrar para vocês agora o conjunto dos números racionais. Você conhece esses números abaixo? Então nós temos ali, ó, -8/25, né? Ou 8/25 negativos. Nós temos ali 1/3, né? E do lado tem a representação também decimal, uma dízima periódica, 0,3333 infinito. Temos o 2/10, ó, 2/10, tanto na forma de fração quanto na forma decimal. E temos ali o 0/1000, ou zero. Então quer dizer que todos esses são números que fazem parte de um conjunto mais amplo que os naturais e mais amplo que os inteiros. Todos eles fazem parte dos números racionais. E são bem mais amplos mesmo, não é? Porque esse aqui é um conjunto. Se os naturais já é infinito, esse aqui é mais infinito ainda. Ah, então quer dizer que esse aqui está entre os naturais, né? E entre os inteiros? Isso. Ah, porque 0,333 está entre 0 e 1, por exemplo, né? Então olha aí que legal, né? A gente pode transformar, então, a fração, toda fração é uma razão e é uma divisão. Se você pegar o seu celular, sua calculadora ou tentar fazer no papel, 2 dividido por 10 vai dar 0,2, tá certo? Legal, né? E assim a gente vai, então, dentro do conjunto dos números naturais, a representação dele é um quê, né? De quociente, porque vem de divisão, né? Então, quando a gente aparecer aí o quezinho, você já sabe que está falando dos números racionais. E aí nós temos uma sequência infinita para a esquerda também e infinita para a direita, com antecessor e sucessor, certo? Certinho. E bem mais amplo porque entre dois números inteiros ou naturais, vão existir agora infinitos números decimais, infinitos pedaços, incontáveis mesmo, tá? Entre 1 e 2, existem uma infinidade incontável de números racionais. Beleza, e aí a gente vê o 0, vê aqui 1/2, que é o mesmo que 0,5, é metade, né? Metade de 2. Aí aqui a gente tem o 2, depois 3,75, menos 1, menos 5,2, né? Menos 3, e assim a gente vai vendo aí vários números do conjunto dos racionais, tá certo? Certinho. E agora a gente precisa ver como isso fica no diagrama e na reta numérica. Então, no diagrama, a gente já tinha visto que os naturais estavam dentro dos... Inteiros. E agora todos esses dois estão dentro dos... Racionais. Olha que legal. E assim a gente vai envolvendo, né? Porque os naturais está contido nos inteiros, que está contido nos... Racionais. Ah, então quer dizer que todo número natural, ele é inteiro e também é racional? Sim, senhor. Ah, então. E agora, todo número inteiro é natural? Não. No natural tá o 0, o 1, o 2, o 3, infinito, né? Aqui a gente tem o menos 3, menos 2, menos 1, infinito. E aqui agora, aqui vai entrar o 3/2, vai entrar o 0,5, vai entrar o 0,3333, dízima periódica, que também pode ser representado assim. Né? E na reta numérica ele vai se localizar aqui entre os inteiros. Certinho? Perfeito. Bacana, né? E agora, vamos lá. Você aí, adivinhe se puder. Quem veio primeiro? Frações ou números negativos? Quem será que veio primeiro? Aí vamos lá então. Os homens da Idade da Pedra não usavam frações, mas com as culturas mais avançadas durante a Idade do Bronze... surgiu a necessidade do conceito de frações e de notação para as frações. Então, olha que legal. Lá na Idade do Bronze, lá na pré-história, já se tinha necessidade de representações, de representar algo em forma fracionada, em forma dividida. Ah, então quer dizer que as frações vieram primeiro que os números negativos? Primeiro que os números negativos. Olha aí, que interessante, né? As inscrições egípcias têm uma notação especial para as frações unitárias. A fração 1/8, por exemplo, aparecia então assim, ó, como uma elipse, né?
uma, vamos dizer, uma circunferência achatada, né? Um ovo. E oito pauzinhos, né? Oito marcaçõezinhas, ó. Oito marcações. Aí, um ovo frito e um pedaço de bacon. Então, convém ressaltar que as frações positivas surgiram antes dos números negativos, que demoraram a ser aceitos como números, né? Isso. Então, foi de acordo com a necessidade da humanidade, né? Muitas das vezes, as frações eram mais necessárias no momento do que o próprio número negativo. Tá certo? Certo? E agora a gente vai ver os tipos de racionais, né? Porque dentro dos números racionais, a gente ainda tem algumas características, né? A gente vai ter racional. Vocês viram ali, né? Em alguns momentos a gente tinha 3,75, parou. Aí, em um momento, a gente tinha 0,33333. E não parava nunca. E não parava nunca. Então, tem uma classificação dentro dos racionais? Tem, sim, senhor. Tem, muito bem. Então, a gente vai ver a diferença entre um decimal exato, um decimal periódico, e isso você vai entender agora. Vamos lá. Então, o decimal inteiro, ou seja, o racional inteiro, vai ver. Há frações que originam um número inteiro. Então, eu pego, por exemplo, lá, 10, né, meios. 10 meios é 5. 32 quartos é 8. Menos 16 oitavos é menos 2. Sempre que eu conseguir dividir o numerador pelo denominador e o meu resultado não tiver vírgula, eu vou chamar de racional inteiro. Claro, porque toda fração é uma divisão, né? Se você conseguir dividir e dar um número inteiro, ela é considerada um racional inteiro, né? Então, 32 dividido por 4, 8, né? É uma razão e é uma divisão, certo? Certo. E o racional exato? Aquele que chegou ali e parou. Há frações que possuem representação no decimal exato. Agora, olha só, apesar de eu ter chegado no resultado final, eu precisei utilizar o artifício da vírgula, né? Eu tive que aumentar o meu dividendo 10 vezes e com isso diminuir a minha resposta 10 vezes. E aí aparece a vírgula. Então, sempre que aparecer a vírgula, mas mesmo assim eu chegar numa resposta final, esse número é chamado de decimal exato. Beleza, então quando eu tenho aí, né, 5 dividido por 2, 2,5, 2,5, 3 dividido por 4, 0,75, ou seja, acabou ali, mesmo que você faça no papel, na calculadora, você vai ver que ali é o final da operação, né, 16 dividido por 10, 1,6, né? Então, nesses casos, após a vírgula, temos um número exato. Depois que passou a vírgula, acabou aqui, tá certo? Com isso, a gente tem um racional exato. E aí, temos o racional ainda periódico, né? Isso, há frações que não possuem uma representação decimal exata, ou seja, eu não vou chegar nunca num resultado final. Então, nesse caso, nós chamamos o número de dízima periódica, ou uma decimal não exata. Olha lá, ó. Nós temos lá os 5 sextos. Se eu pegar 5 dividido para 6, eu vou chegar a um ponto em que eu vou precisar repetir o 3 infinitas vezes e nunca vou chegar no final. Então, aí nós temos uma dízima periódica, uma repetição constante. Então, após a vírgula, a gente tem um número infinito, né? Aqui a gente também pode representar assim, tá? Ou 0,3 com um tracinho em cima. A gente vai colocar o tracinho em cima do número que está se repetindo, período, tá? 0,8333. Então, tá, o tracinho fica em cima apenas do 3. Tá certo? Certinho. Muito bem, né? Beleza até aí? Tranquilo? Tranquilo. Então, tá joia. Então, uma vez que a gente conheceu os números racionais, agora é hora da gente conhecer os irracionais. E aí, será que uns raciocinam, os outros não? Um é racional e o outro é irracional? Não, por quê? Eles, né, já devem ter percebido uma coisa, né? Que o racional, ele tem uma razão lógica entre a fração e o número decimal. Lembrando que esse decimal pode ser um número inteiro, né? Não tem vírgula. Pode ser um número decimal, ou seja, tem a vírgula, só que é exato, acabou a conta. E ele pode ser uma dízima periódica, ou seja, vai repetir, repetir, repetir. Mas todos eles eu consigo na fração e no decimal. Então, existe uma lógica de transição. Então, o irracional
Ele não vai ter essa lógica, por isso então, que tem esse izinho. Tá aí a diferença, né? A diferença acontece é no período, né? Porque temos período no racional, ou seja, tem aquele número que vai igual. Se repetindo. E já no irracional, esse período deixa de existir. É todo bagunçado, é todo birobado. E quais números será que é irracional? Tem uns que ele, tem um que ele conhece, eles conhecem. Tem um que já é famoso. Famoso. E é só você olhar por pé da professora Lucy. Você vai entender mais ou menos o que é. É, no seu pé. Não entendi. Você vai ver. Você vai ver. Ah, sim. Agora entendi. Agora entendi. E não demorou muito. O Maurício está falando por parábolas. Não, mas não vou falar mais nada. Só olha pro pé dela. Depois você vai entender. É, aqui tem... Tem número irracional aqui mesmo. Vamos lá. Vamos estudar, então, agora na teoria dos conjuntos, o conjunto dos números irracionais. Número irracional é aquele número meio... Uou. Oh, é aquele que não bate bem na casinha, não. Vamos lá. Diagonal de um quadrado. E aí vem a pergunta. Você já calculou a diagonal de um quadrado de lado medindo 1 centímetro? Tenho certeza que no 9º ano o professor mandou calcular a diagonal do quadrado. Nós vamos aprender a calcular em uma aula matemática, tá? Não é hoje. Mas hoje a gente vai mostrar para vocês o resultado desse cálculo. A diagonal do quadrado, o resultado é raiz de 2. E a raiz de 2 é 1,414213562. Olha que maravilha, né? E aí, tem período aí? Não tem período, né? Não tem repetição. Ou seja, é um número cuja representação decimal tem infinitas casas depois da vírgula, mas casas não periódicas, tá? Então, não tem um númerozinho que se repete aqui, tá? Então, fica aí raiz de 2, ou seja, já dá para entender que as raízes não exatas são números irracionais, né? Raiz de 2 não é um número inteiro, né? Porque a raiz do número 4, sim, é... 2, né? A raiz de 9 é 3. Mas e a raiz do número 2? Olha aí o que que deu, né? 2 é 1,414213562. Pois é, né? Mas muito cuidado. Não confunda número irracional com dízimas periódicas, consideradas números racionais. A dízima periódica é quando depois da vírgula, em algum momento, começa-se a repetir de maneira igual. Olha lá, temos lá 0,033333. De maneira igual e constante, o 3 vai se repetindo. No raiz de 2, não tem essa periodicidade. Uhum. Então, a gente vai ver que raiz de 2 é diferente de um número assim, né? Que também pode ser representado assim, ó, 0,03, contracinho, em cima, né? 0,33333, tá certo? E aí, dentro dos irracionais, então, a gente vai ver que a representação dele é a letra I. Só que é um izinho dobradinho assim, né? Isso. É um izinho que tem um detalhezinho, tá? E quem está dentro desse conjunto? E aí nós temos uma infinidade de números também. Apesar de ser um conjunto limitado, ele também é um conjunto infinito. Por quê? Porque nós temos uma regrinha na matemática que fala assim, ó, que toda raiz não exata é um número irracional, ele não mantém um período. E também nós temos um número famosíssimo, chamado de pi. Já ouviram falar então, no pi? Pi é um número irracional? É, sim, senhora. Que legal, né? Olha aí, dentro dos números irracionais, então, ele é um conjunto isolado dos outros, ele não, agora, não envolve ninguém, não é envolvido por ninguém, ele é sozinho. É aquele vizinho crinqueiro? É, e na reta numérica ele vai se localizar aí também no meio dos inteiros. Raízes não exatas, o pi, o número de Euler, isso, então a gente tem alguns aí, né? Ele é um número irracional, não é? Ele é um número que, de forma decimal, então ele vai ficar entre os inteiros. Então vamos mostrar ele agora? Vamos ele fica lá. À parte, né? Os naturais dentro dos inteiros, dentro dos racionais, e aí vem os irracionais e dá uma encostadinha aqui, ó. É aquele vizinho crinqueiro? É, fica do ladinho, né? Ele não quer muita amizade com ninguém, não. Não. Ele quer ficar do ladinho ali, tá certo? Ele não é de ninguém, ninguém é dele. É, muito bem, né? E claro, então a gente pode concluir que todas as dízimas não periódicas são números irracionais. E também toda raiz quadrada não exata também é um número irracional.
Temos alguns exemplos aqui. Raiz de 3, raiz de 17, raiz de 29, raiz de 101. Observe que esses quatro números, nenhum deles é quadrado perfeito. Por isso que ele é irracional. Então não tem nenhum número que ele vezes ele mesmo vai dar o número que está aqui dentro, né? Não. Então por isso é considerado irracional. Certinho? Certinho. E aí, você lembra do famoso pi? Pi. A gente já falou aqui que ele é racional ou irracional? A gente já falou, né? Irracional, né? Então, vamos assistir agora, ó. A gente vai ver com vocês. O famoso pi, ele tem uma representação, né? Ele tem um valor numérico. E esse valor foi encontrado como? Será que foi por acaso, aleatório? Como será que foi com... Eu não sei. Acho que o cara estava dormindo e sonhou e falou assim, não, é legal esse sonho. Não é. Vocês já sabem que os números todos vão surgindo, vão sendo criados a partir da necessidade. Nós vimos lá a questão da fração. Lá na Idade do Bronze, né, que na história é a parte da pré-história ainda, alguém precisou representar alguma coisa. Porque imagina só, eu tenho ali um pedaço de terra, vou criar, né, vou botar um rebanho de um lado, eu preciso dividir esse pedaço, né, ficar o rebanho. Então tem uma fração do terreno. Então, lá, eles já tinham essa ideia, né, de organizar em forma, né, padrão. Isso é a fração. Então, e o pi? Como será que foi o pi? Né? Como... A gente fez um videozinho para mostrar para vocês a origem do valor, né, desse número tão famoso que é o pi. Vamos assistir. Olá, galera! Estamos aqui nesse vídeo para mostrar para vocês como encontrar o valor daquele nosso amigo tão usado na matemática, o conhecido... pi. E como a gente acha esse valor, professor Normal? É bem simples. Na aula, nós já aprendemos, né, os elementos da circunferência. Então, nós vamos precisar de dois. O diâmetro e o comprimento. Dividir o comprimento pelo diâmetro, o resultado é pi. Então, vamos testar? Vamos testar com alguns objetos, né? O que você vai precisar? Você pode fazer isso na sua escola, pode fazer em casa. A gente vai precisar de objetos circulares, tá? Então, você pode usar fita, um CD, uma tampa de panela. E a gente vai fazer o uso também da fita métrica, se você quiser calculadora, ou pode usar a sua mente, e também para fazer as suas anotações, tá certo? Para quem não tiver a fita métrica, você pode fazer o quê? Pega um barbantezinho, você mede com barbante e faz a medida na régua. Na régua, ali não, na régua. Né, para não falar que não fez, que não tem a fita métrica. Boa ideia. E a gente vai usar aqui alguns, porque a gente quer comprovar com vocês que toda vez, em todo objeto circular, o resultado é aproximadamente 3,14. Vamos lá, então? A gente vai começar aqui com uma fita. A gente tem uma fita colante aqui, ó. A gente vai primeiro medir o comprimento da circunferência. Então, deu aproximadamente 31,6. Anota aí, professor Malmal. Já tá anotado. 31,6, certo? Certo. Agora, a gente vai precisar do diâmetro. Olha aí, o diâmetro, aproximadamente 10, né? Passando pelo centro. Lembra que tem que passar pelo centro para ser diâmetro, né? Essa daí eu ia fazer na calculadora. Nem vou fazer mais, porque dividido por 10... Ah, dividido por 10 é muito fácil, só trocar a vírgula de lugar. Então, deu quanto? 3,6. 16. Olha aí, aproximadamente 3,14. Bem facinho. Agora vamos fazer com o copo? Olha lá, vamos medir aqui a boca do copo, tá? Vamos fazer com o copo. Vamos medir a boca do copo. Aproximadamente 27. 27. Já anotou. Beleza? E o diâmetro do copo? Vamos ver o diâmetro agora do copo, também passando pelo centro, né? Aproximadamente aí 8,6, passando pelo copo. Professor Maurício, tá nos cálculos, e aí, quanto deu? 3,13. Muito bem. Mais pertinho ainda do que... Mais pertinho ainda. Então, faça você o teste, você vai comprovar que em toda a circunferência, aproximadamente o resultado da divisão do comprimento pelo diâmetro é 3,14. Que é o nosso pi. Tá joia? Beijo no coração, tchau, tchau. Olha aí, artistas famosos, né? Coisa de primeira. Conheço aquele professor lá de algum lugar. Eu também. A qualquer semelhança é mera coincidência. Mas olha aí, que legal. A gente conseguiu mostrar para vocês de onde saiu o valor de pi, né? E isso é claro, né? Que se você fizer na prática, você aprende mais ainda. Você vai pegar aí objetos circulares, em formato circular, e faça a medida do contorno, né? Do comprimento. E aí divide pelo diâmetro. E aí eles vão falar assim, ah, mas aqui em casa não tem. Olha, nós estamos numa região da casa
Se você olhar para o lado, você vai ver vários objetos nesse formato. Inclusive o tapete, né? Que está embaixo do meu pé. Eu não ia falar, não, do tapete, né? Mas no pé da professora Lúcia tinha lá um tapete no formato. Então, vamos falar assim, sai daí, menino, tu tá doido. Deixa eu medir aqui rapidinho o comprimento, medir o diâmetro. Então, tá, o valor talvez não fique tão pertinho quando você estiver ali desalinhado com relação ao diâmetro ou o comprimento. O comprimento é mais fácil, né? Mas o diâmetro, porque o diâmetro é bem no meio da circunferência mesmo. Então, pode ser que você desalinhe ali. É, e como a gente não vai, não, vocês não vão estar com instrumentos de precisão para medir, então tá sujeito a dar uma diferençazinha, mas fica ali em volta do 3,1, nada, nada menor, né? Do que 3, tá? É. Sempre do 3 para frente, até o 3,2 no máximo. Passou disso, alguma coisa tu mediu demais, é, aí é de menos. É verdade. E aí pega uma fita métrica, se você não tiver, pega o barbantezinho, pega uma linha, você mede o contorno, depois estica na régua e dá certo também. Perfeito. Tá certo? Vamos lá então, continuando aqui, o porquê então desse pi, né? O pi, você viu que a gente obteve nos casos aí, na maioria deles, a hora que a gente dividiu o comprimento pelo diâmetro, deu aproximadamente... 3. 3, ou né? Seja, se nós pegarmos o diâmetro da circunferência, ela vai usar 3 vezes ali o diâmetro e mais um pedacinho para poder dar o contorno total da circunferência. Verdade. Então, é esse pedacinho que é o 14, né? O restante do número, isso, né? No século 17, provou-se que esta divisão constante é um número irracional. Olha, faz tempo, hein? Século 17, bem aí. Ele é denotado pela letra pi, uma letra grega, tá? Então, que indica que é a inicial da palavra contorno em grego. É tão legal a gente entender, né? De pois onde é a origem, e né? E por das que coisas, que usa, né? O pi, não é? É? E aí, olha só que legal. Eu vi uma ideia agora, professora. Ele não tem régua, nem tem trena. Se ele conseguir medir o diâmetro e o comprimento com barbante, ele vai comparar lá o tamanho do diâmetro, tem que dar 3 vezes, né, o tamanho do comprimento. É, vai sobrar um pedacinho. Vai sobrar um pedacinho. Olha que legal. Já deu certo, né? Esse pi tem infinitas casas decimais e não apresenta período. É nessa característica aqui que ele se enquadra nos irracionais. Então, o pi aí é dado por 3,1492,65. Não se repetem números após a vírgula, tá certo? Perfeito. Beleza, então, do dicionário matemático, a gente vai relembrar de vocês o que é raio e o que é diâmetro. Vamos ver. Raio é a distância do centro a qualquer ponto da circunferência. Essa distância vai ser sempre a mesma, tá? Essa distância é sempre a mesma. E o diâmetro é o dobro do raio. Por exemplo, ali, a pessoa nos traçou bem no meio da circunferência, não é? O raio para a direita e o raio para a esquerda. E também na diagonal ali, o raio para a direita e o raio para a esquerda. Aí nós temos o diâmetro, o dobro do raio. Então o raio é como se fosse os raios da bicicleta, né? Isso. E o diâmetro é 2 raios, né? Porque você precisa passar pelo centro para ser diâmetro, tá? Beleza. Só para lembrar. Vamos lá então, vamos trabalhar com a equação. Se a gente fizer assim, ó, tá dividindo, vai passar? Multiplicando. A gente sabe que o diâmetro é o dobro do raio. Se não sabiam, ficou falando. Ficou sabendo que nós falamos anteriormente. Se o diâmetro é o dobro do raio, eu posso substituir aqui no D e colocar 2R. Então eu vou ficar que o comprimento da minha circunferência é o nosso amigo 2πr, né? Então eu tenho um amigo πr, o professor Maurício tem outro, nós temos 2πr, né? Esse é o comprimento da circunferência, então você, para calcular o comprimento de qualquer circunferência, você vai pegar o 2, multiplicar com o valor do π e multiplicar com o valor do raio. Tá certo? Certo. Legal, né? Esse é o comprimento da circunferência. Vamos aqui no slide agora, ó. Vamos aqui dentro do slide. A gente viu aí números naturais, números inteiros, números racionais e números irracionais. 4 conjuntos. Lembrando que nos racionais nós temos uma divisão clássica, fração e decimal. Beleza. No decimal nós temos uma divisão clássica, decimal exato, decimal não exato. Beleza. No decimal não exato tem outra divisão, dízima periódica e dízima não periódica. Aí ele separou a dízima não periódica, isso, que surge o outro conjunto da frente. Então é bom você fazer essa conexão,
para depois não se perder, porque agora, professor, daqui para frente, ele vai usar esses números em todas as contas. É. Tem uma aula aqui para frente que vai ter uma apresentação da máquina de calcular. Vocês já fizeram, vocês já sabem. Nós vamos só oficializar ali a utilização. E aí pode vir um número inteiro, pode vir um número natural, pode vir um número decimal na forma de fração, na forma de decimal com vírgula, uma dízima periódica, e você vai ter que fazer a conta. E juntando tudo isso, nós temos os reais, né? Reais, que não é o real monetário, tá? É o real conjunto numérico, que existe já, olha... Há pelo muito menos tempo. Aí uns três. Então vamos dar uma recapitulada aí no final de tudo isso, como ficam os números reais. Olha lá. Os números reais, então, agora é com você. Escolha qualquer número entre 1 e 10. Já escolhi. Escolha qualquer número entre 1 e 10. Escolha um número de 1 a 10. Entre 1 e 10, na verdade. Entre 1 e 10, né? Legal. Já escolheu também? Já. Uhum. Geralmente você só pensa nos números naturais, né? A gente falou para escolher um número entre 1 e 10, né? Né, galera? Aqui, ó. A gente deu a dica aqui, escolha um número entre 1 e 10. Todo mundo pensou aí, 7, 3, 2, ninguém pensou 1,5. Ninguém pensou 0,33333. Raiz de 7. Ninguém pensou num número diferente dos naturais. Isso é uma tendência da gente mesmo, né? Mas entre o 1 e o 10, tem muitos números. A gente costuma dizer infinitos, que soa até meio estranho. Mas tem muitos números entre o 1 e o 10, porque agora nós já estamos numa categoria mais ampla. Nós estamos nos números reais. E eles englobam muitos números mesmo, né? Vamos ver isso na reta numérica, vamos ver nos conjuntos, olha lá como funciona. Então, né, dentro dos números reais, ele é a união dos racionais com os... Irracionais. Olha lá que legal. A gente tinha todos esses aqui e agora tudo isso é... Real. Real. Tudo isso existe. Então, os reais é a união dos racionais com os... irracionais. Lembrando que a união, aquele uzinho, né? Junta tudo. Isso, junta tudo, que é a representação de conjuntos. E aqui é legal, porque quando ele faz essa união, ele está mostrando o seguinte, que os racionais, eles são naturais, são inteiros, e eles são só se diferencia dos irracionais. Mas quando junta os dois, nós temos os números reais, na sua totalidade. Beleza, então olha aí que bonito, né? Infinita também para a direita, para a esquerda, porque tem sucessor, tem antecessor. E dentro dos reais está toda a família reunida, está toda a galera. Tem pi, tem dízima periódica, dízima não periódica, tem... Todo mundo está dentro dos reais, certo? Perfeito. Beleza, beleza? Que legal, né? Agora sim a gente está na totalidade dos números. Existe só um conjunto que a gente não estudou agora, que é assunto do terceiro ano, que são os números complexos. Então, muita calma nessa hora, paciência, até você chegar agora, lá, a gente aborda esse assunto, né? Surgiu uma dúvida agora, que é o seguinte. Nos números naturais, nós trabalhamos adição, subtração, multiplicação e divisão. Sério? Certo. Nos inteiros também, adição, subtração, multiplicação e divisão, certo? Certo. Nos racionais também tem adição, subtração. Essa aula ela foi bem teórica, né? A gente ficou mais na parte da teoria, mas é claro que também temos operações com os racionais, com os irracionais e juntando todos com os reais. Então, podíamos pedir para eles um mapa mental sobre as operações, por exemplo, de fração, porque olha só... Para trabalhar com as quatro operações em fração, é toda uma regra trabalhada, né? Verificar as frações. Para trabalhar com os números decimais, também tem umas regras diferenciadas. Aí, ó, você precisa se apropriar, porque agora nós conhecemos todos os números e precisamos operar todos esses números. Verdade. E para finalizar nossa aula, nunca falta o Brincando com os Números. Olha lá! No Brincando com os Números da aula de hoje, a pergunta é... E agora nós vamos trabalhar parte de fração, só que numa charadinha legal. Olha só a charada. É um teste de raciocínio. O que é 3 sétimos de um morcego, metade de uma anta e 1 terço do gorila? 3 sétimos do morcego, 1 meio, ou seja, metade da anta...
e um terço do gorila. Muito bem, metade da anta vai. Será que é a parte dianteira ou traseira que vai usar metade da anta? Vamos ter que ver. 3/7 do morcego aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, 7 não, aí deu 8. Ah, 3/7. Eu vou pegar então as asinhas. Vou pegar uma asa, dá asa de morcego. Pra gente fazer aquela brincadeira da bruxa 71, né? É, uma asa de morcego, metade de uma anta e um terço do gorila. Isso. A gente tem que repartir o gorila em 3 aqui. Pronto. O que será que temos com esse valor aí, né? Vamos ver? Então agora é com vocês, junto com as atividades de sala, adivinhar a nossa charada. Já já a gente está de volta.